Olá, bem-vindos de volta. Eu sou o Arthur. I'm a sexy dinosaur. Rawr. Ao meu lado temos o Teacher Kamui. Hello. Sonic's the name. Speed's my game. E do outro lado, o Revolts. Quem que é esse back aqui? To the Batmobile. Let's go. Ah, então, né? É meu. Nós somos o Joystick, a gente voltou. Ow! And are you okay? Can you tell us that you're okay? There was someone at the window, and he looked like a flamingo. Pra hoje vai ser joguinhos de luta, cara. Mas não vai ser o joguinho novo, velho. Não vai ser o joguinho novo da hora bonito que você comprou aí, pagando R$300. Vai ser da idade do Kamui. Vai ser só o jogo da idade do Kamui. Só o jogo velho. Só o jogo velho. De arcade chato. Mentira, não tem nada de chato, não. Só tem de velho. Só tem de velho. É, só tem idoso, geriatra. Os joguinhos usam fralda. Alguns usam mesmo. É verdade. Nossa, é, jogo de luta geriatra. Old Fighter. Tá? Enfim, mano, vamos começar uma introdução aí de... Ah, rapidão, lembrando que vai ser um dividido, né? Vai ser, a gente vai ser fazer... a parte 1, ou talvez um de 2 ou um de 3. Isso, é, dependendo porque... do tempo. A gente vai tentar fechar em 45 minutos aí. Não sabemos exatamente se a próxima parte vai ser realmente o próximo programa, a gente não decidiu isso ainda. Uhum. Né? Porque é legal deixar um espaçamento. Também acho, viu? E também uma próxima parte talvez seja dos jogos mais novos. Mas por enquanto é só jogo de velho. Ah, antes, galera, é aquele negócio, né? Se inscreve no canal do Kamui. Se inscreve no Kamui Plays. E segue a gente lá no Spotify. Segue a gente no Spotify, dá like, dá curtida, comentário. Isso aí, deixa o seu feedbackzinho. Feedback. Não esqueça que o link pro Spotify tá na descrição. Isso. Beleza? A gente ainda não conseguiu colocar nos rolê do Google Podcast, porque como foi dito no último podcast, a gente tava muito, muito fodido. Mas, enfim. A gente vai dar uma olhada nisso aí. Mas, enfim, vamos começar então com Sutorito Fighter! Não foi o primeiro jogo de luta, rapazinho. Eu sei que não. E mas também não importa. Mas ele foi o primeiro importante. É, então, foi o primeiro importante, foi a primeira franquia. Sim, exato. Do rolê. E o Street Fighter, ele foi o primeiro a introduzir... Não foi o modo? Foi o roster de personagens. Ah, o Street Fighter 2, ele criou o rolê do combo. Mas o primeiro foi o primeiro que teve, tipo, roster de personagens, né? Vários personagens. Uhum. E o rolê da mais competitivozinho, né? Até porque o Street Fighter 1 não tinha combo, porque ele era ruim pra caralho, não né, Não que existia esporte na época, óbvio que não. Não, não, mas assim, a coisa do arcade. Isso, assim, é, né? Exato. Mas é que o Street Fighter 1 não tinha combo. É, que o problema é que eu não cheguei a ver, mas... No arcade, dizem que já era melhor de jogar. Sim, sim, né? Sim. É, bom, todos esses jogos, os mais antigos, pelo menos, né? Eles eram pensados no arcade, que era pra roubar seu dinheiro na moedinha. Sim, mas pelos controles mesmo, era diferente. Isso. E então a gente só deixa aí essa menção maravilhosamente honrosa ao primeiro Street Fighter, porque, sinceramente, velho, você comprar os... Só eu que gosto. Aquela coleção, velho, caralho, não, mano, é não, muito zoado. Gostar é uma coisa, falar que o jogo é bom é outra. Mano, o fator nostálgico dele é muito forte, mas puta bem, que pariu, o jogo é muito ruim. O jogo é muito Como é que era? You're the best fighter all of the world. O Ryu era ruivo, não era? Era. Só dá pra jogar com o Ryu ou com quem? É porque não tinha a paleta de cor, não deixava ter marrom. Você não tem quem escolher. You're an inspiration for birth control. Entendeu? E aí, maravilhoso. Exato. Eu não vou colocar datas aqui, não, porque também, né, não precisamos. A gente tá falando da década de 80 e 90 isso, e tá bom. A gente vai tentar fechar aí no máximo no Play 2. Já dando um spoiler dos finais aí do rolê, mas enfim. Vamos seguir direto então pro grande bichão, o grande monstrão que popularizou por completo. O Sutorito Fighter 2! Foi o primeiro jogo de luta que eu joguei que na vida. Que foi o grande, né, jogão de luta da época. Mas enfim. Enfim. Não vou falar desse jogo. O Sutorito Fighter? Não. Certeza? Não. Mas eu vou jogar no Google. Sutorito. Então, o rolê do Street Fighter 2 foi que ele introduziu os combos, cara. Que, né? Assim, eu não sou muito saudoso do Street Fighter, porque eu não joguei tanto e eu não acho Street Fighter 2 tudo isso. Eu entendo que ele tenha, né, o seu valor. Eu tô idiota, o Sutorito é o Street Fighter? Sutorito. Ah, vai tomar no cu. Sério, você tá entendendo? Você não tava entendendo? Não? Eu escrevi os nomes tudo com a tradução japonesa. Ele escreveu o Sutorito, tá ligado? Achei que era um cara. Achei que era um cara de sumô batendo com um. Por isso que eu fiquei zoando. De sucrilho, tá ligado? Ó, gente, eu joguei sim, viu? Joguei Street 1, joguei Street 2. Demorou uns 10 minutos pra entender a piada. Entendeu? Nossa, achei que você tava brincando.
Não, você, cara, não entendi mesmo. O que você quer? Pega a Coca pro menino aí. Pro sangue. Nossa, cara. Não somos patrocinados, mas Coca, por favor, né? Patrocina. Desculpa, nós, gente. Né? Eu joguei Street Fighter. A Coca-Cola, eu não... tinha no Super Nintendo. Exato. Street Fighter Seven. World Champions, mano. Joguei pra cacete. Então, o Street Fighter 2, que começou com a putaria de ter várias edições? Sim. Foi. Né? Tinha várias edições. Até porque, né? É, né? A ideia, né, sempre foi de fazer os rebalanços, porque naquela época não existia. Não, e era pra caça-nica mesmo. Também era. Capcom, Street Fighter, né? Aí Champion Edition, aí Turbo, World aí Tour, Super, aí Super Turbo. Pra mim era o Turbo, que era o nome trocadão lá. Aí depois saiu pro Mega Drive, que era Super Turbo. É, o Street Fighter 2, caso você... Eu duvido que você não esteja sabendo, mas caso você não saiba, é aquele que tem o famoso vídeo do Ken defendendo todos os chutes da Chun-Li. Não, num campeonato. Aquele é o 3. Aquele esse é o 3? É o 3. Aí tá vendo? Nem eu sei essa bosta. Do Daigo. É 3, do, isso, Daigo. O 2 nem tinha especial ainda. Sim, tipo, não? Barrinha de especial. Nossa, não tinha. Nossa, a gente jogou tão pouco daquela coleção, que não, é muito antigo, velho. Mas aí, antes da gente jogar no 3, eu toquei o King of Uso Fightazo. King of Fighters. Que é o King of Fighters. Obrigado, gente. Traduz que meu japonês tá enferrujado. Que foi o primeiro King of Fighters. O japonês sabe. E o King of Fighters, ele foi o crossover do Art of Fighting. É, e do Fatal com Fury. O Fatal Fury, que eram dois grandes hits da SNK. E na época, a SNK e a Capcom eram, né, os maiores. Sim. Os maiores. Ícones de jogos de luta. As maiores produtoras, no caso. Com certeza. A Capcom, no caso, tava dominando o mercado porque ela tava soltando o jogo a dar com pau nessa época também. É, e foi nessa época que veio o Mortal também, né? Mais pra frente, um pouquinho mais pra frente. Porque aqui ainda é 80, o Mortal saiu em 90. Ah, não, tô falando do Street 2, foi quando já tinha o Mortal. Sim, sim. É, achei que você tava falando. É só pra ir meio que numa timeline assim. E só uma curiosidadezinha do King of Fighters. É, você sabe bem mais de King of Fighters do que nós. É que tem uma coisa interessante, que tinha uns arcades muito velho. Não era nem de jogo de luta da SNK, que era o da Athena. E os Ikari Warriors. Aí colocaram ela no jogo. E eu só fui descobrir isso muito depois, né? Senhor. Eu já... Aí já era muito velho pra mim, eu nem tinha nascido direito. Alguma coisa muito mais importante dos anos 80, antes da gente passar um pouco pra SEGA? Não, acho que... Nos arcades? É ficar naquela coisa, né? Era jogo de luta 2D, e aí, graças ao Street Fighter 2, começou a surgir um zilhão de luta. Porque e cada jogo mesmo... ficava mais rápido e mais E com o mesmo estilo de controle. Meia lua pra frente, soco. Isso, meia lua pra trás e pra trás defende. Papá. Claro que teve muitos péssimos. É isso. É bom, o rolê dos combos do Street Fighter era foi justamente o bug que os jogadores encontraram no jogo, né? Porque dava tempo. Ah, é. E era um bug de frame. Você conseguia emplacar o próximo movimento dentro do movimento que você já estava fazendo. Tinha uns negócios assim. Então foi assim que surgiu os combos, e a Capcom, em vez de tirar isso nas versões seguintes, ela deixou e foi aprimorando, né? Ainda melhorando. Bem, né? Ainda bem. Ainda bem, que é assim que a gente tem jogo moderno hoje em dia. Então a gente segue um pouquinho mais pra frente aí pra começo, finalzinho da década de 80 pro começo da de 90, quando a Sega entrou no rolê e trouxe o primeiro, esse eu vi que foi o primeiro, primeiro jogo de luta 3D, que é o Virtua Fighter. Uhum. E eu já joguei. Viu onde ela queria entrar, ela não entrou a cegas. Ela, né? Foi virtuosa. Virtuosa, ela não entrou a cegas. Cara, eu sempre achei o Virtua Fighter bem whatever. Ah, não sei. Não, Virtua Fighter? Ela foi dura porque tem a Dural, que achei Dura. Virtua Fighter eu não gosto. Eu ia falar que ela foi justa porque a justiça é cega. Também. É aquele jogo, aquele estilo de luta que vocês sabem que eu não gosto, que é meio travadão, tá ligado? Na época tudo era travado. Na época, mas... tudo bem, mas é uma franquia assim que eu não gosto por causa do estilo de luta. Eu compreendo. Sim. E por sinal, eu fico triste que não tem muita notícia mais de nenhum Virtua Fighter. A SEGA, né? Acho que teve na geração do Play 3 360. Teve um puta de um Virtua Fighter lá, aí. Foi lá. Foi lá. Porque não vendeu, cara. Participações especiais, né, em outros jogos, né? Mas... E foi tipo. Bom, não vamos falar muito desse, porque a SEGA tacou uma grana fodida nesse jogo e ele não vendeu. E foi um jogo até da hora. É o primeiro Virtua Fighter, o segundo, o 3, que saiu pro Dreamcast, né? Que teve. Que era aquele evolução gráfica, né? Isso. É, tanto é que nessa década de 90, entrou a Namco junto. Sim. E trouxe o Tekken e bem mais pra frente o Soul Calibur, mas o Tekken, cara, eu lembrei de Tekken foi uma puta de uma revolução que eu lembro em questão de controle. É assim, com certeza, o Tekken foi tipo um aprimoramento do Virtua Fighter. Sim, assim, sim.
Mas eu lembro, tinha 3 jogos de luta 3D na época que era assim, famosos, né? Os top. Virtua Fighter, o Tekken e o Toshiba. Ixi. Alguém Toshiba, lembra de Toshiba? Toshiba eu não lembro muito não, cara. Que era tipo um... Era jogo de luta 3D, só que tinha projétil, tinha magia. Ah, era... você me fala de descrever os personagens, talvez. Ai, mano, não dá. Porque era umas coisas muito bizarras. Era muito podre. Assim, eu gostava até na época, mas eu fui tentar jogar uns tempo atrás. Eu lembro do primeiro Tekken, até porque o Tekken 5 do Play 2, ele vinha, né, com meio que uns demos dos outros Tekken. Era, não, foi bem legal. Não lembro. Mas o estouro do Tekken foi no 3, né, quando a Namco lançou no arcade. E a Namco ainda era Namco, não era Bandai Namco. Sim. Né? Você vê a maluquice ainda. E aí também começou a surgir Mortal. É, bom, nessa época, né? É, sim. Mas aí a Capcom tava soltando franquia da com pau. Porque você tinha o Street Fighter, aí veio Marvel vs Capcom, ou foi um pouco depois? Não, foi bem depois. Foi bem depois? Bom, o Darkstalkers estava ali, Darkstalkers, né? O Darkstalkers veio antes. Tinha... O X-Men veio isso, antes. Isso, X-Men. Tinha X-Men vs Street Fighter. Isso. Aí deu... Do X-Men vs Street Fighter veio o Marvel vs Capcom. Veio o Street Fighter. Bom, aí foi indo, né? Foi evoluindo. Foi, foi. O que começou com a... Foi o X-Men vs Street Fighter, isso, né? É, bom, a Capcom e a SNK tinham suas 300 franquias de jogo de luta. Enquanto a SEGA tinha o Virtua Fighter e depois... O Dead or Alive é da... Da Namco? É da Namco? Agora eu não lembro. Acho que não. Não, Koei. Koei. Isso, da Tecmo, né? Tecmo. Isso, exato. Também que trouxe aí. Foi... Que também ficou só nisso, né? Eu não vi mais nenhum outro tipo de franquia dessa empresa. Assim como a Namco, ela ficou um bom tempo com... O Tekken, até que a SNK soltou o Samurai Showdown e mais pra frente, com um pouco mais de gráfico, a Namco veio e falou: beleza, vamos fazer um jogo de luta com arma também. É. E trouxe o Soul Edge. Não Soul é nem Edge. Soul Calibur, não. Soul Edge. Era Soul Edge. Soul Edge, começou com isso. Começou com Soul Edge. Que era, foi bem maluco também, foi bem legal. Teve Killer Instinct. O Killer Instinct é uma puta uma missão honrosa, porque ele só teve um, e aí ele foi portado, e a galera achou que era um segundo e era o mesmo. É muito louco. Mas enfim, era meio da mesma época. Né? Sim, sim. E, sei lá, o Killer Instinct ele se destaca, porque tanto porque ele não fez fama, quanto ele fez fama. Ele virou meio cult no meio do rolê de luta. Principalmente a versão Super Nintendo. Sim. Que vinha com CD de música. Dessa e era uma época, puta uma trilha sonora legal. Nessa época eu tinha tudo a fita do Mortal Kombat, tanto o Mega quanto o Nintendo. Tinha o Street Fighter. E aí eu jogava de vez em quando o KOF, Samurai Shodown, joguei no Neo Geo, gostava, mas só. Soul Calibur nunca fui fã, Soul Edge, né, nunca fui sim. fã. Dessa época tu jogava mais os mainstream mesmo, sim, tá ligado? Ah, mas o Soul Calibur acabou sempre sendo meio que um subproduto do Tekken, por mais que ele seja diferente, né, a Namco meio testou bastante com ele, e ele sempre foi, tipo, franquia secundária. Tanto que até hoje ele ainda é franquia secundária. É que eu me lembro só, assim, quando saiu o Soul Calibur mesmo. É, que foi depois, foi só Edge 1, 2 e aí o Soul Calibur, não é? Não, acho que Soul Calibur já é o 2. Soul Calibur é o 2. Tá, então é isso aí, Soul Calibur. É, eu lembro quando saiu foi um negócio, assim, por causa porque dos ele já gráficos. Tinha, ele tinha participação especial desde o Soul Calibur mesmo, não, né? Não, a partir do 2. Foi a partir do 2 que o 2 ele teve... Eu não lembro qual foi o outro console, mas eu sei que o 2 saiu no Xbox, que tinha o Spawn. Isso, no GameCube, que tinha que o Link. No Play, eu não lembro quem que era. Mas eu conheci o Soul Calibur por causa da versão do GameCube. Eu vi que tinha o Link e falei, caralho, que legal. E depois foi os caras do Star Wars. Eu conheci Wars. O Soul Calibur pelo 3. Eu não gosto do Soul Calibur 2. Eu não gosto. Eu não joguei o 2. Eu gostei bastante do 3, que 3, foi onde eu descobri o Soul Calibur, que até ele já é no Play 2, também. Né? Tem muito jogo do King of Fighters, cara, tipo... Nossa, King of Fighters, rapaz... Tem 14 jogos, mainline... 94. Dava pra fazer um 12 podcasts só de King of Fighters. Da SNK, né? Tem jogo demais, velho. E aí eu falo assim, que eu acho legal, que o primeiro KOF era... Você não podia escolher os personagens, você escolhia só os times. Aí no 95 eles deixaram escolher os personagens, assim, porque era a ideia assim, cada time era de um país mesmo, então era legal. Legal. É, eu distribuí bastante aqui meio que por produtora, mas a gente não nem vai focar tanto assim na produtora e mais umas franquias, né? Porque... Porque tem muita coisa. É, tem muita coisa, né? Cara. Se a gente for ficar falando de tudo... É aquela coisa, é o que a gente anda jogando ultimamente, apesar que eu sou, acho que o único aqui que gosta pra caralho de Tekken e também não tô jogando porque eu não tenho dinheiro pra comprar. É, eu não mas sou uma, muito fã uma de franquia aqui, a gente podia citar, falando da Capcom,
É o Marvel vs. Capcom. Sim, e, sim. Rapaz, no fliperama esse jogo era sensacional. E o Marvel vs. Capcom, ele era uma franquia legal que foi ficando merda pra cada próxima interação. É, o ele, 3, ele teve a sua puta é alta. Bom. O 3 é bom. Não é tão bom quanto os, dois. Os outros dois. É, o meu favorito é o 2. Sim, uhum, o meu é. Também. Mas sempre o 3, foi. Ele é um jogo muito da hora. Não, o 3 é legal. O 3, é, 3 legal. É legal. E vendeu bem, vendeu bem. Sim. Na época, sim. Agora a gente tem que ignorar o Infinity. Os novos. O Infinity. Mas a gente fala dele no próximo. É. Quando a gente já fazer um podcast de jogos ruins e ele vai estar lá. Com certeza. Também, com certeza. Fica será nossa, jogo ruim também a gente tem que separar por categoria, né? Porque puta que pariu. Né? Ou por época, é, né? Porque é, por época. Ou é, podia fazer uma categoria, jogos que o Kamui gosta. A gente vai fazer um podcast só disso. Vai ser das menininhas peladas e shmup. É. Mas shmup é bom. Não, não, mas é que você mas gosta. Eu tô falando de jogo ruim. Ah, entendeu? Jogo ruim. É isso que eu quis dizer. Não, jogos que o Kamui gosta. Vai, vai dar uns, vai dar uns 45 podcasts. Vai. Enfim. Mantendo aí no, na época até o Play 2, a gente foi chegando com... O Street Fighter 3 parou no Play 2. Sim, né? Sim, Street Fighter 3. Na verdade, é, saiu pro Dreamcast e depois saiu pro Play 2 isso, também. Isso, né? E aí... O Marvel vs. Capcom também. Marvel vs. Capcom. Dois. Tivemos também o Darkstalkers. Darkstalkers também, que acabou nessa época. Isso. Infelizmente. Não sei quantos King of Fighters pararam no Play 2. O 2002 é do Play 2. Cara, não sei. É, tem que ser. 2002, tem que ser. Não, eu só assim. Lembro assim, que é o que vem, vem na... Eu não lembro. Vem, não... vem na cabeça. Eu comecei a parar de jogar KOF depois do 2002, 2001, assim. Uhum. Eu não gostei mais. Eu nunca fui muito fã de KOF, cara. Eu tô começando a gostar agora com que a gente, você me apresentou os novos filmes da hora. Mas nunca fui muito fã. Essa personagem principalmente, né? Mas, cara, o Fatal Fury morreu. Ele morreu. Tá vivendo de remaster, né? Assim como o Art of Fury. É. Art of Fight. Art of Fight. É, porque agora... Só de coletânea, né? A SNK vai focar no KOF. É, vai focar no que tá dando certo, é, né? Que e vem. O Samurai Shodown novo, que deu muito certo. Mas o KOF 14 é muito legal. Eu gosto. É legal. O povo não gostou, mas... Ah, mas o Showdown, o Samurai Showdown, ele parou em... ficou legal pra caramba. Ele parou em qual? Antes desse, no 6, né? É, que também que foi é no bosta, Play 2. Foi. É, uhum. Tanto é que a versão que eu tenho aqui é do Play 2. É, bom, percebemos que a SNK meio que morreu no Play 2 e a Capcom começou a dar uma dominada. É porque a SNK começou a lançar muita coisa pro Neo Geo também. É que aconteceu o seguinte, a SNK faliu. Sim. Aí a Playmore faz comprou. Sentido. E a hora que a Playmore comprou... Virou uma bagaça. Catastrofice. Tanto que, cara, assim... Será que ele é SNK vs... Pronto, lembrei de um jogo de luta. É, Play SNK 2. Versus... SNK vs Capcom. Chaos. Não, esse não é. SNK... Mas o Capcom vs SNK é muito louco. Não, esse é. Mas tinha o SNK vs Chaos. Um negócio assim. Muita gente gosta, eu acho péssimo. Péssimo, tem personagem desse tipo. Tem umas menções honrosas aí que eu nem lembro quais são as empresas, que enfim. É o BlazBlue. BlazBlue é da Dark System. Dark Dragon Ball. System, isso. É, mas ele é antigo também, não é? Sim. É da do Play 3. Guilty Gear. Bom, é, o primeiro saiu pro Play 1. Eu ia puxar justamente o Guilty Gear com isso. Primeiro Guilty Gear, saiu Play 1, ninguém tava esperando. Quando viram, todo mundo também... Eu lembro que a mecânica dele é diferente, isso, né? A mecânica do Guilty Gear é diferente. E a animação, as animações estilo, na época... O estilo dele é muito bonito. Né? Ele tinha um negócio meio... Eu lembro que na época, assim, quando saiu o Guilty Gear pro Play, pô, ficou, nossa, mas jogo de luta no Play 1, assim, 2D, geralmente não fica tão bonito, né? Geralmente fica mais bonito no Saturn ou no Neo Geo mesmo. E Guilty Gear calou a boca, assim, né? Na época que saiu, porque era fez, muito bonito. Né? Fez pra... Porque os Marvel versus da vida no Play era ruim demais. Eu só joguei no Play e não superamos. Eu sei, por exemplo, um exemplo assim, não é que o jogo era ruim, mas tipo, X-Men Street Fighter do Play 1, você não podia trocar de personagem. Era limitado, né, mano? E no Saturno podia. Tinha umas limitações que não faziam muito sentido. Não era, mas enfim. Às vezes era por causa da mídia, né, mano? É que o Saturn tinha ali, o cartucho de expansão de memória. É, então. E o Play 1 era um rolê que o CD comportava mais músicas. Enfim, eu sei que... Cada uma tentava aproveitar o melhor do console, mas eu sei que vezes... aí, pra trocar, você só podia trocar se todo mundo fosse com o mesmo personagem. Caso assim, você seja muito novo, naquela época... Os consoles realmente eram um melhor do que o outro. Não é igual hoje, que é tudo a mesma bosta e o que é ruim é a empresa. Valeu, Microsoft. É o jeito que é feito, tá ligado? Né? Se é feito num, é portado pro outro, o outro. Antes vai era melhor. O console que era ruim, hoje é o modelo de negócio que é ruim. É. Porque realmente, antigamente tinha muita diferença entre os consoles. Bom, enfim, aí. Cara, sinceramente, eu vejo no Play 2. Principalmente no final do Play 2, uma puta de um levantamento da Namco com o Tekken e o Soul Calibur. Porque a Namco fechou o Play 2 com pelo menos uns 3, 4 jogos muito fodas. Que foi o Tekken 4, o Tekken 5 e o Soul Calibur 3. Blood Roar da Namco? Acho que não. Blood Roar? Blood Roar.
Aquele jogo 3D de luta que os caras viravam animal. Putz, eu lembro disso aí, cara. Você lembra? Mas não é, não. Pá, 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 bati e virava um camaleão. Pá, pá, bati e virava um tigre. Lembro. Tirando as franquias principais aí, só um adendo. E aí a gente ainda nem falou do Mortal Kombat. Vamos deixar ele um pouquinho por último. Mas assim, aqueles jogos aleatórios que tinha na década de. na década de 90, tipo, os Power Ranger Tartaruga e todas essas coisas. Quem fazia isso daí? Konami. Era Konami, a maioria era Konami, vê. Né? Konami. Não, a Konami era maravilhosa. Porque a Konami naquela época ela pegava muita licença. Então... E todos os jogos eram bons, assim, dificilmente ruim. Podia até não ser tão bom, mas não era ruim. Era divertido, né, mano? É porque assim, a gente tá citando franquias grandes, franquias conceituadas. Não, são mais fáceis de lembrar, né, mano? Que tem muitos jogos. Os Power Rangers era Bandai. Bandai. E as Tartarugas era da Konami. Mas tinha um monte, né? De um monte. Jogo de luta naquela época tinha roto. Sim. Por causa do Street, né? 64, na época do 64, Super Nintendo. É porque o Street Fighter ele fez o jogo de luta ser comercial. É. Né? Dava pra puxar ficha no arcade. E na época do arcade era uma coisa que vendia muito, sim, cara. Porque se morreu, você ia ter que comprar outra ficha. Exato, essa era a ideia. Então, tipo, era literalmente um caça-níquel, né, velho? É. Você gastava uma grana pra você zerar um Street. Um jogo, o Marvel vs. Capcom zerar no fliperama, mano. Dá-lhe ficha, hein, velho? O X-Men zerar King of Fighters, enfrentar o Rugal, porra. Não, velho, Tenho pouca memória de arcade. Eu joguei bastante, porque a ficha era 50 centavos, 20 centavos, naquela época era outras barato. Outras épocas, não é mesmo? Naquela época era... Nossa, acho que o jogo de luta assim, que eu mais joguei no arcade foi o... Algum dos Darkstalkers e o jogo do X-Men. O meu foi o Marvel vs. Capcom, cara. Nossa. A hora que eu vi que tinha o Mega Man, eu virei e falei, amor à primeira vista, velho. Que era o Mega Man do Mega Man 7. Era o Mega Man 7, né? Que ele era bonitinho. Tinha ele, o Venom. De hora que eu olhei, falei, maluco, só o nego louco no jogo. E você nem sabia por que eles estavam lá. Mano, eu só olhava na hora. Não, assim, por que que eles estavam lá? Porque quando era criança, filho, você vê personagens que você gosta. Acho que até naquela mesma época não fazia muito sentido ter muito roteiro. Não quis dizer de história. Eu quis dizer por que os personagens estavam lá sendo de franquia diferente. Naquela época não importava, sabe? Você falou, caralho, dá pra jogar com o Mega Man com o isso. Com o Mega Man e com o Homem-Aranha, nossa, eu vou jogar. Que mistura. Whatever. Tem o cara do Street Fighter. Depois você vai entender. Chamou atenção também, eu lembro disso, foi o Mega Man também, quando eu vi o Marvel's Capcom, o Mega Man, o Strider novo, né? Eu comecei a jogar por causa do Mega Man. Qualquer coisa que tinha o Mega Man. Eu também, era o PS. Ah, meu Deus, é o Mega Man. Então era. Eu era com a boa. Bom, então vamos pular aí pra esta maravilhosa franquia que, junto com uma outra franquia que não tem nada a ver com luta, ajudou a nós termos aí a nossa faixa etária nos jogos. O modelo do ESNB, que é a sigla de classificação etária. É? ESNB. Acho que é isso aí. Eu não lembro. Eu não vou lembrar. Corrijam a gente nos comentários, ou não, whatever. Mas enfim, Mortal Kombat e Carmageddon. Foram os maiores responsáveis. E Night Trap. Sim, o Night Trap tinha outros jogos também. Não, mas o Night Trap era por causa dos peitinhos. Tinha. Não, era por causa de uma cena de estupro. Isso, que não existe. Que não existe. Mas os flagships desse selo e do governo americano foram o Mortal Kombat e o Carmageddon por causa do sangue explícito. Então, isso se você for fazendo um adendo, volta lá em 93 que começou com o Doom. O Doom também tava no meio. Então, o Doom ele tinha vários jogos, Doom, o Duke Nukem, mas, como eu disse, o flagship do rolê justamente. É que aquele negócio, aparece um, eles vão relevando, aparece dois, aí começa a aparecer muito já. Galerinha. E aí, tanto que o Carmageddon morreu e o Mortal Kombat soube monetizar em cima disso. O Carmageddon voltou um tempo atrás, mas você tinha que atropelar zumbis. Aí o nego virou e falou: foda-se, né? Teve versões desse mesmo Carmageddon depois que o selo saiu, que ele foi se censurando pra tentar, né? Mortal Kombat fez justamente o contrário, né? Ele aumentou o nível de gore das coisas. Então uma questão engraçada da gente colocar no rolê. Porque, mano, ele simplesmente aceitou, então beleza. Ele soube quem quiser comprar, a favor dele, né? Exato.
Tanto que virou uma franquia totalmente diferente do Street Fighter, de outro. Ele tem até um próprio jeito diferente de lutar. Sim. Ah, e a questão é assim, você pode matar, abrir aspas, matar, fechar aspas os personagens. Sim, com certeza. E, cara, você arranca a cabeça, coração, peito, bunda, tudo. Bom, a partir de dois que os Fatality ficaram tudo malucos, você explodia o maluco no Fatality e saía quatro caixas torácicas. Sim, não, era 12 pernas, 14 braços. É, daí não é... tinha muito filtro. Não tem problema. Não. Mas o Mortal Kombat também é conhecido por ter aí os seus chefes mais difíceis de todos os tempos, cara. Mas você sabe o que o Mortal Kombat é conhecido? Por ser uma montanha-russa. E tem jogo muito bom. E muito ruim. E tem jogo muito merda. Bom, tanto que, então, abre aspas, a franquia morreu. Sim. Aí, bom, a franquia aí não morreu, não. Não é, não é aspas, não. A franquia faliu. Então, mas é o que eu falo, assim, que morreu entre aspas porque ela voltou. Ela não, ficou, ela não teve um hiato gigantesco, assim. Mas, nossa, na época do Play 2, meu amigo. Cara, até teve. Eu não joguei nenhum não, do 4 pro 5 não teve não, tanto não, tempo. Tudo bem, do 4 pro 5 não, mas a... É que, assim, foi 1, 2 e 3 que foram Alliance. Super foda. É o 5. Dead Alliance. Não. É, isso é. É 1, 2 e 3 tá, que são muito foda. Só teve até o 3. Teve o 4 versão... eu gosto, porque eu tinha ele no 64. É que teve uma versão do 3 que eu não lembro qual que é uma versão Ultimate. Mais fodona. É o Ultimate Mortal Kombat. Mortal 3. Kombat, isso. É. Aí tem o Mortal Kombat 4, que foi o primeiro Mortal Kombat 3D, que é um lixo, mas o Rebels gosta. Ah, é aquele negócio. Eu não tô falando que ele é bom. É, então. Não, eu sei. Bem, que bom ele não é. E aí entrou já no Play 2, isso. No Play 2. O Dead Alliance é do Play 2. Isso, é. Aí foi o Dead Alliance, Deception e Armageddon. Aí deu uma parada. Entre esses aí, eles fizeram um spin-offzinho que foi o Shaolin Monks, que a gente conversou. E o Sub-Zero Mythology, você não gosta? Nossa, é muito louco esse jogo. Não. Caralho, é muito zoando. Ruim. Ele é ruim mesmo. Horrível. Mas enfim, cara, o Dead Alliance, ele foi bem mais ou menos. O Deception, eu achei ele... Cara, quando eu vi o Deception, eu falei, caralho, mano, o Scorpion Sub-Zero com essas roupas de armadura de samurai, que louco. Você sabe o que eu gosto do Deception? O modo kart. O modo história. Ah, eu achei que você falou o modo kart é tão legal. Joguei, então. O Deception você começa novinho, termina velho. Eu joguei o modo kart. Então, esse modo história eles portaram depois pro Armageddon. O Armageddon eu jogava com o Ken, porque você fazia teu personagem. É isso, exatamente. Eu joguei bastante o Armageddon e eu me lembro de gostar dele, apesar dele ser uma merda. É aquele negócio, o Armageddon, ele era o Deception piorado. Sim. Porque desses três, o Deception era o menos pior. Eu não lembro a data do Armageddon. Ah, cara, não foi no final da época do Play 2, não. Porque eu tenho certeza. O Mortal Kombat depois voltou em 2009, né? 2011. Não, o 9 é de 2011. 2011. Mortal Kombat 9 é 2011. 2011? Eu não lembro. E aí, porque assim, foi esse o rolê. Eles mandaram o Armageddon. 2007 o Armageddon. Isso, 2007 o Armageddon. Aí não vendeu porra nenhuma. Nossa. E era a Midway que tava publicando. 2011 Mortal Kombat 9. Isso aí. Uhum. A Midway tava publicando e, mano, foi... indo baladeira abaixo. Eu não quero muito entrar além do Play 2, mas é aquele rolê. O Mortal Kombat morreu naquele jogo com a DC que foi uma bosta e que esse faliu. É, o do Play 3. Esse que é o Mortal Kombat vs DC. Isso, né? Esse aí, que foi o que faliu a Midway. E o Ed Boon ficou tipo, mano, o que eu faço da vida agora? Mas pelo menos, se você for ver, era um protótipo do que ia virar o Mortal e o Injustice. Então foi um erro que eles também que conseguiram Deus, aproveitar mais pra frente. Demorou um tempo. Vai conseguir aproveitar. Exato. Fica então... aí esse maravilhoso adendo. Lembrando que o Armageddon foi o Mortal Kombat com o maior número de personagens. Sim. Da história do Mortal Kombat. E nem por isso conseguiu ser bom. Exato. Não. Ele teve um rolê de... Eles queriam capitalizar porque o Liu Kang morreu no Deception. No Deception não, no Dead Alliance. Não teve ele no Deception, e por isso eu acho que o Deception quase não vendeu. E aí eles trouxeram o Liu Kang de novo no Armageddon, um zumbi com as correntes. Aquelas com kunai com corrente. É, né? Tipo, no CG era tão legal, mas... As CGs do Deception e do Armageddon era muito legal. Era bem legalzinho. A história, bem... só que aí começou com essa putaria, né, velho? Matar um. E jogo de luta, cara... Nego quer jogar com os personagens legais, não quer ver história. Exato. É jogo de luta, velho. Ainda mais nessa época mais antiga. Sim. Não, a história é legal, mas tipo, tá, você quer tirar o personagem? Beleza, mas no Versus deixa ele. Eu tenho ele. Uma opinião muito pessoal de que o Mortal Kombat tem a história mais coesa de todos os jogos de luta. Eu consigo acompanhar ela de boa e eu não acho ela tão zoada. Eu concordo, mas é assim, o principal de um jogo de luta não é história. É. É ter a jogabilidade legal, os personagens. Sim, com certeza. Você vai fazer um Mortal Kombat sem os ninjas? Falou, Mortal Kombat 1. Lança os ninjas.
E, cara, eu acho que o fator que vende mais o Mortal Kombat é justamente o Fatality, né? Que foi o porquê o jogo ficou tão conhecido e é tão violento. Mas é que ele tem personagens legais. Sim. Tanto que... E a história dele, da produção, é muito legal, porque, sei lá, a Capcom não lança muito esses making-off da vida. Uhum. O Mortal Kombat, ele soltou, tipo, um mini documentário da produção do... Era muito louco, era feito, era legal. O Ed Boon, ele basicamente foi todos os ninjas. Sim. É muito engraçado. Era pro Van Der... Aliás, o jogo, na verdade, era pra ter sido um jogo só do Van Damme, baseado naquele filme do Grande Dragão Branco. Aquele comitê lá. Merda, aquele filme. Nossa, eu adoro aquele filme. Dragão Branco é muito louco, demais. É muito ruim. É muito bom. Muito bom. Mas nossa. Tijolo não revida. É muito bom. Grande Dragão Branco é maravilhoso. É, cara. Maravilhoso. Puta que pariu. Que a luta final tem um gatinho. Sim! Mas aí o Van Damme não aceitou, não aceitou o rolê, né? Acho que ele se arrepende até hoje. Com certeza, porque ele podia ter ganhado uma grana. Pois uma é. Grana de licenciamento, inclusive. É, mas talvez nós teríamos Mortal Kombat, então sorte. Também tem essa. É. Também tem essa. Porque talvez ele fosse ficar puto com o rolê da censura. Né, porque ele é bem malo, então, enfim. Se você acha que o Van Damme não é malo, cara, ele é muito malo. Tanto que o Street Fighter também teve um rolê eu desse. Eu só lembro, né? De uma mano, coisa. Mano, ele é o Guile, tá ligado? É, sim, sim. Eu só lembro de uma coisa, da mala dele na Gretchen. É, sua peste, isso que é a música de Deus, né? Deus tá por fora dessa safadeza sua, tá? Olha, eu também vou ensaiar. Sim. Só fazer uma menção honrosa aqui. Alguns jogos que a gente gosta, rapidinho, um bate-bola aí. É, eu citei, né, o Mortal Kombat, que a gente até jogou esses dias atrás de luta. Uhum. É legal, tem pouco personagem, mas é muito divertido. O Tartaruga Ninja também tem pouco personagem, mas é divertido. Tournament Fighters, é legal. Um jogo que não é de luta, mas tem um rolê de luta legal, é o Star Wars Episódio 3. Sim, que tá no Play 2. Ele é muito... Cara, o modo de luta dele é sensacional. Era muito sensacional, foda, cara. O negócio era muito, muito foda. Sensacional mesmo, é bem, bem divertido. O jogo em si não era tão bom. Não, o legal do jogo era o Versus. O Versus dele foi realmente a parte mais divertida. Ah, e o Star Wars Battle of Terra Kasai? Eu tô ligado qual que é que você tá falando. Que é tipo um Soul Calibur. É tipo um Soul Calibur de Star Wars. É uma merda. Horrível. Você nunca viu isso? Cara, é uma merda tão inacreditável. Paula, horrível, horrível, horrível. Não, cara, um jogo que eu quero falar, se alguém lembrar o nome, por favor, manda nos comentários, manda inbox, me manda uma carta. Vamos ver se que é aquele jogo do 64, que era tipo uns Power Ranger, mas não era Power Ranger, era um jogo que só tinha japonês. E era os caras de armadura, de bem Power Ranger mesmo, assim e tal. Mano, eu preciso saber o nome desse jogo, era muito louco esse jogo. Eu não consigo fazer ideia do que você tá falando. Era um jogo de luta. Armadura dos Power Rangers. É, tipo, assim, mistura Power Rangers com aqueles caras dos passarinhos lá. É um negócio assim. Ah, do Silverhawks. Silverhawks era a galera. Não, a galera do Big Bang. Tá. Enfim, gente. Cara, o passarinho. Silverhawks, eu confundo. Aquele que nós joga no Tatsunoko vs Capcom lá, a armadura dele. Ah, putz, tem Tatsunoko vs Capcom. Tem Tatsunoko vs Capcom. Foi sem querer, mas. Eu esqueci essa merda. Mas comentamos que é um jogo bem legal. Nossa, Smash Bros, né, cara? Ele é do Wii. Ele é do Wii. Aí não pode falar nenhum. Mas o Smash do 64 é uma revolução também. Smash, mano. A gente quase termina o bagulho sem falar do Smash. O Smash do 64 é revolucionário total. Tá com certeza, com certeza. Ele criou outro gênero, um gênero diferente. Um jogo de luta. É. Um gênero com o maior número possível de jogadores lutando ao mesmo tempo. Que é uma putaria do caralho. Nossa, é um inferno na tela. Já era um inferno com quatro pessoas. Agora dá pra jogar com oito, vai tomar no cu, mano. Mas é muito divertido. Ele acaba um pouco as amizades, se a amizade tiver com uma sólida. Todo jogo de festinha da Nintendo acaba a amizade. Mario Party termina relacionamento. Também. Mas é isso, galerinha. Você vai falar os teus também? Ou você não... É, assim, cara, todos aí... dessa época, acho que o que eu mais joguei, que eu mais gostava mesmo, era o Tekken 5. O Tekken 5, eu era muito, muito foda com o Brian. E o... Bom, todo mundo era foda com o Ed Gordo, né? Foda-se, ele era tipo o modo easy do rolê. É, basicamente. Mas o Brian, eu gostava pra caralho de jogar com ele. Eu lembro só porque o CG final dele, ele saía com uma metralhadora, uma minigun, atirando no Yoshimitsu. E era muito, muito da hora. Eu falei, puta que pariu, esse maluco muito da hora. Polícia! Eu gostava do Gon. Gon? É, do Tekken 3. O dinossaurinho. Ah, tá. Nossa. Tô bom. Zoando. Ele era por causa do mangá. Tinha um Ogre. É. No 2.
Cara, eu nem sei que jogo de luta que eu falo. Você gosta de tantos? Você tem eu tantos? Eu gosto de tantos, né? Mas eu queria muito que Darkstalkers voltasse. Darkstalkers podia voltar, eu cara. Eu gosto Darkstalkers. Muito de Darkstalkers. Eu gostaria muito de um reboot do Darkstalkers, assim, do zero. Do estilo Street 5, Samurai Showdown, seria maravilhoso. Sim, seria ótimo. Seria muito e que se os rumores do Marvel vs Capcom 4 forem verdade, que volte seja a ser bom, um né? jogo bom. E não Infinity, né? Porque todo mundo percebeu que o Infinity é ruim. Mas é isso aí, né, cara? A gente vai. Então vamos fechar aí, parando no Play 2. O próximo a gente começa pelo PlayStation 3, escolhendo mais algumas franquias que morreram, que voltaram, porque o Play 2 ele encerrou um momento dos jogos de luta. E o PlayStation 3 e o Xbox 360 eles trouxeram uma geração aí que no começo não tinha tanto jogo de luta, porque a galera não sabia muito monetizar em cima. Então a gente vai trocar um pouco dessa ideia no próximo. Isso aí, galera, se inscreva no canal, curta, compartilhe, siga a gente manda no Spotify, inbox, adiciona nós no Play e é nóis. E é isso, mano. Obrigado, galera. Tchau, tchau. You've been struck by, you've been struck by a smooth criminal pie, a smooth criminal pie, a smooth criminal pie, a smooth criminal pie.